De fio dental, Paloma Bernardi hipnotiza com seu corpo sarado. Acompanhe isso aqui no Notícias das Celebridades. Logo após a vinheta. A atriz Paloma Bernardi deixou seus seguidores encantados ao compartilhar uma sequência de fotos deslumbrantes em suas redes sociais. Nas imagens, a artista exibiu seu corpaço sarado e sua beleza estonteante à beira-mar. Com um biquíni fio dental preto, Paloma Bernardi foi fotografada encostada em uma pedra em uma praia do Rio de Janeiro. As fotos destacam suas curvas esculturais e sua ótima forma física, fruto de sua dedicação à saúde e ao bem-estar. Nos comentários, os fãs se derreteram pela beleza da gata. Gostosa, disse uma. Um mulherão, disse outro fã. Espetáculo de mulher, afirmou um terceiro. O que vocês acharam das fotos postadas por Paloma Bernardi? E do corpo da gata, comentem. Ah, e se gostou do nosso conteúdo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Aqui você tem conteúdo diário com o melhor das celebridades. Um abraço e até a próxima!